O escravo colocava seus polegares e estes eram esmagados por plaquetas de metal. A pressão do aparelho simplesmente estraçalhava os ossos. Castigo que consistia em bater na mão do escravo com uma palmatória de madeira. Essa punição tinha a capacidade de destruir a mão do escravo. Tronco entalhado formado por duas partes eram usados para prender pulsos e ou tornozelos dos escravos, a fim de castigá-los. Os escravos permaneciam presos indefesos aos ataques de insetos e ratos, com contato com sua urina e fezes. O objetivo era lembrar o escravo de seus delitos. O equipamento torturava, pois além de muito pesado e desconfortável, ele era deixado por meses no escravo. Correntes prendiam os membros do cativo ao seu corpo, ou servia para atrelar os escravos uns aos outros, principalmente quando se deslocavam. Para evitar os suicídios, as máscaras eram utilizadas. Também eram usadas para punir escravos que furtavam comida. Com esse dispositivo, a mão esquerda era presa ao pé direito e a mão direita ao pé esquerdo. O escravo podia passar dias nessa posição sentindo dor. Durante a punição, o torturado era amarrado literalmente a um tronco e açoitado com um instrumento feito com tiras de couro. Durante o castigo, era natural a chibata acabar arrancando pedaços de carne, assim como também acabava fazendo com que o escravo perdesse bastante sangue.